Arroz escolhido, lavado, deixo de molho, tá? Uma noite de molho. E depois? E a moça, não vai tirar a moça? E depois? Depois, coloca aqui nas panelas para cozinhar no vapor. Uma hora e 40 minutos inicial. Depois disso vai para onde? É, depois é levado na máquina. Essa máquina aqui. Não tem gorra aqui agora. É, faz um pré-amassamento aqui, tá? Máquina na. Depois coloca aqui no pilão, no sul. Depois vai pra lá. Vai ter caixinha aí, essa filmagem aí? Ah, vai pro site do Caican, né? Rodolfo, explica qual é o seu trabalho. É, meu trabalho é pesar cada motivo, bandejas de quintas, o mais importante.